É Campovel, duas lojas, dois pátios fantásticos, estacionamento fácil, hein? Pra quem sobe e pra quem desce, ao lado e em frente da Padaria Real, com ofertas incríveis, preços sensacionais, mais de 150 carros no estoque pra você fazer a festa, acelerar o seu sonho do carro novo, confira! Já tem carro lindo na sua tela, hein? Olha que Santa Fé maravilhosa, uma GLS 3.3 4x4 V6, 7 lugares, top de linha, fantástico esse carro, em 2014, metálica, completona, completona para você e para toda a família, R$138.900. Olha que carro lindo na sua tela, é um 3008 Griffe 1.6, carro sensacional, esportivo, carro maravilhoso, só na Campovel, 2011, completíssimo, automático, uma dirigibilidade fantástica, dá uma passadinha na loja, faz um test drive, R$49.900 é o preço bacana da Campovel para você, multimarcas de qualidade, olha que Beetle fantástico agora na sua tela, é um 2.0 2008, claro que ele é completão, super completo, por R$33.900. Telefone tá na tela, perde tempo não, 3202-6062. E agora tem qualidade Mitsubishi. Olha que Outlander legal, hein? É um GT 3.0 automático esse carro, completão 2010, metálico, por R$58.900. Uma verdadeira máquina. Continuando com Mitsubishi, agora tem essa L200, uma Triton sensacional, HLS 2.4, motor flex, ano 2015, praticamente zero, metálica, por R$73.900. E as ofertas não param na Campovel, tem plantão final de semana. Olha que C4 lindo, é um hatch Solaris, diferentão esse carro, esportivo bacana, 2.0, 2012. Um carro fantástico, dá uma passada na loja, você vai ver que máquina que é esse carro, só R$36.900. Agora tem qualidade Volvo, um dos carros mais seguros do mundo, hein? É um XC60 3.0 T6 AWD V6 automático completíssimo 2010, um SUV fantástico. Esse XC60 pode ser seu essa semana por R$65.900. E agora tem carro com preço especial, econômico, um sedã espaçoso e confortável. É um J3 1.4 2014, que vermelho lindo, hein? Só R$29.900. Perde tempo não. Que sedã maravilhoso é esse Elantra da sua tela, hein? GLS automático, completão 1.8. O ano dele é 2013. O preço imbatível da Campovel, R$59.900. Para falar de carro da terrinha, é um sorocabano Toyota Etios. É um sedã fantástico, hein? XLS 1.5 Flex 2016, R$52.900, um sedã que tem um custo-benefício muito legal. E para fechar, tem na sua tela um Linea que tá sensacional, hein? Fantástico esse carro 2015, 1.8 Dual Logic, é um absoluto, né? Uma versão diferenciada, claro que ele é completão, tem vários opcionais e preço especial R$53.900, um sedã Flex, acima de tudo espaçoso e confortável aqui na Campovel. Acelera, hein? Porque o carro novo que você está escolhendo está aqui na Campovel. Acesse o site e confira muito mais, campovel.com.br.